quando os primeiros raios brilham sobre suas águas. O velho Chico desperta. E a sua gente acorda com ele. Criei meus filhos aqui, entendeu? Hoje estou criando meus netos, então o sentimento que eu tenho é de muito orgulho por ele. E se o rio precisa de socorro, é da ciência que vem a esperança. Foi para isso que nasceram as expedições científicas do Baixo São Francisco. A população como um todo, né, de onde a gente tem as quatro edições dos 8 municípios envolvidos, a população se envolveu plenamente, né, e acreditando no trabalho que vem para poder melhorar a qualidade de vida delas também. E a expedição ela vem como um despertar na questão geral do Rio, né, das questões ambientais, das questões de educação, questão de saúde, social, econômica. E o fato da gente trabalhar, né, esse despertar da consciência das pessoas em relação aos problemas que são no dia a dia delas, mas que elas, por estarem presentes, vivendo aquilo, elas não conseguem visualizar ou as ações para resolução ou mesmo a questão da dimensão dos problemas que elas têm no seu dia a dia. Quando a gente trabalha, né, dentro da expedição com ações pontuais, né, focadas, né, onde os gestores estão envolvidos, onde a população, os líderes, né, das comunidades estão envolvidos, onde as crianças, principalmente de 8 a 10 anos, estão envolvidas, então a gente está levando uma esperança de que os problemas possam ter resolução, porque a gente procura fomentar uma cadeia de trabalho. Né? A gente tem alguns exemplos, como a própria comunidade do Chinaré, que no ano de 2021, para a gente foi uma lição máxima de envolvimento de uma comunidade, de uma população, com os problemas do rio e com as soluções que são propostas. A expedição trouxe para o São Francisco uma luz no túnel. Trouxe a ciência para dizer, olha, nós estamos aqui para ensinar vocês, mas nós queremos ouvir, nós queremos juntar teoria com prática, porque juntando conhecimento científico com o conhecimento empírico do barranqueiro, a coisa fica mais fácil de andar. A expedição navega uma vez por ano no Rio São Francisco. São 22 municípios de Sergipe e Alagoas. Essa é a região do Baixo São Francisco, onde vivem mais de 1,5 milhão de pessoas. Pesquisadores são especialistas em 35 áreas da ciência, entre elas, a análise da água, e dos peixes. A gente analisa fígados e brânquias, também temos as análises das anormalidades nucleares, onde a gente analisa as células do sangue. Fazemos também a parte de microparasita, também focando um pouco das análises de fígado e também brânquias.
gente vai verificar qual é a qualidade daquele pescado, né, em termos de parasitas. A gente sabe que a maioria dos parasitas com que nós trabalhamos não tem nenhum grande problema, não vai causar nenhum grande problema ao homem, mas também sabemos que existem algumas espécies que podem estar relacionadas com doenças, né, no ser humano. Nós, como pesquisadores da Ufal, temos esse desejo, né, de melhorar a qualidade tanto do rio como dessas pessoas, qualidade de vida dessas pessoas. As plantas aquáticas. Os contaminantes, o meio ambiente e a sustentabilidade social e econômica. A saúde da população ribeirinha. Elas são bem participativas durante as atividades, desde a escovação, desde a palestra, atividade educativa, das atividades lúdicas que a gente tem trazido. Então elas são bem receptivas à informação e a gente já observa que o objetivo foi atingido, porque dali já sai com essa percepção da importância desse cuidado diário, tanto na alimentação quanto na sua higiene. O manguezal na foz do rio. E o potencial medicinal das plantas da caatinga. Com aplicação medicinal, com aplicação alimentícia, diversas aplicações. Mas o bioma da caatinga ele é riquíssimo nesse aspecto medicinal. Então, a gente tem um universo aqui de possibilidades. Para que todo esse trabalho dê resultado, os expedicionários fazem de suas embarcações a casa e o laboratório. Dias, dormindo e comendo no improviso, enfrentando as temperaturas que no outono e verão chegam aos 40 graus. Primeiramente, o São Francisco é o que nos motiva a estar trabalhando, né? Porque o São Francisco é uma inspiração. Que tem tanta força, é um rio que traz tantas alegrias, né? E aí a gente se sente corresponsável também colaborar e tentar ajudar esse rio. É muita responsabilidade também que recai sobre os nossos ombros. E a gente tem que responder, nós como pesquisadores, nós temos que responder esses anseios, essas demandas que nos chegam, né? Para poder a gente tentar colaborar cada vez mais e ajudar esse rio. Para nós é de suma importância a gente contar com essas instituições que nos apoiam. O Comitê de Bacia Hidrográfica de São Francisco foi uma das primeiras instituições que nos apoiou e continua nos apoiando. Juntou-se a esse trabalho mais o Ministério da Ciência e Tecnologia,
a SEMAR, Secretaria de Meio Ambiente e Recursos Hídricos, a própria Codevasf, que tem uma função fundamental com o Rio São Francisco, ela tem uma responsabilidade muito grande. Nós temos investidores, mas também são parceiros, porque a gente trabalha em conjunto com eles, também gerando informações, e essas informações muitas vezes são utilizadas para definir políticas que vão ser utilizadas pelo próprio Ministério nas suas ações, pela Codevasf nas suas ações também, como suas, que tem suas responsabilidades, o próprio comitê, né, junto à população ribeirinha. A Bacia Hidrográfica do Rio São Francisco acreditou desde o início na expedição e acredita, porque nós precisamos do conhecimento técnico e científico para podermos ajudar o nosso velho Chico, ajudar as populações ribeirinhas, ajudar a pesca artesanal, ajudar o povo da navegabilidade também que precisa e também das informações técnicas para que o comitê, juntamente com todos os órgãos, possa discutir junto ao Operador Nacional do Sistema Elétrico, CHESF, FIANA e os demais órgãos. Realmente, o São Francisco precisa ser observado não como um canal de água, mas também como um grande elo de biodiversidade que precisa ser observado, tanto o rio quanto o povo do Rio São Francisco. E as expedições científicas trazem essas informações técnicas que são fundamentais para a tomada de decisões e de políticas públicas. Velho Chico e a ciência juntos, para não deixarem seus barranqueiros ribeirinhos na pior. Salve, salve teus postais alucinantes de crepúsculo. Esse teu fio de água que inspira e socorre a tua gente. Eis para sempre o Pará, o Rio da Integração Nacional. Eis o Chico São, pelas rezas e músicas que te amparam. Aqui estamos nós, Rio São Francisco. Somos os amigos que te querem bem, que preservam as tuas carrancas, que fazem das tuas virtudes a nossa sede de te ver limpo, navegável e com toda a tua força rumo ao teu destino, o oceano. A pureza de um pingo d'água do velho Chico hoje nunca poderá ser igual a de uma lágrima tardia, mesmo sincera. O que eu quis dizer é o seguinte: não adianta chorar depois de tudo acontecido. A gente tem que guardar essa lágrima e trabalhar, lutar, para que o velho Chico tenha muita vida.